É com muita honra, muita satisfação que estaremos dando sequência nessa competição na Copa Sul-Americana de Futebol de Base 2019 de Teodoro Sampaio. E um agradecimento a vocês por autorizarem a nossa permanência, a nossa ida àquele município. Que Deus possa estar no coração de cada um de vocês. Que esta tarde fria, ela seja calorosa, de amizade, de confraternização. Que esse primeiro jogo que tenha hoje, que tenha respeito.